Este é o controle remoto paralelo para Home Theater LG, a solução perfeita para substituir o controle remoto danificado ou perdido. Compatível com o modelo AKB3702-6852. Embora seja um modelo paralelo, o controle remoto possui todas as funções e características do controle remoto original. Tudo o que você tem que fazer é apenas colocar as pilhas e utilizar. Mas atenção, antes de comprar, verifique se o modelo do seu equipamento seja compatível com o nosso controle remoto. Em caso de dúvidas, entre em contato com o nosso televendas. Atecaeletronica.com, a maior referência em controle remoto do Brasil.